Salve, salve, galera. Salve, salve, nação. Amanhã tem decisão. Amanhã tem Cruzeiro e Grêmio no Mineirão, valendo vaga na final da Copa do Brasil. É o Cruzeirão cabuloso em busca do Penta. E a torcida marcou aqui uma manifestação de apoio na Toca da Raposa. Máfia Azul, Pavilhão, dentre outras torcidas estão presentes. E é claro, a Cruzeiro Esportes, a imprensa parcial azul e branca, veio aqui mostrar tudo pra vocês. Então vamos lá. Deixar aqui o nosso apoio pro Cruzeirão cabuloso rumo à final amanhã contra o Grêmio. Olha a torcida! Cruzeiro mais querido do Brasil! Encabeçando o movimento aqui, é apoio total, amanhã vamos buscar a classificação. Apoio total, estamos a 3 jogos da volta da Libertadores. Cruzeiro é um time de tradição, é, Copa do Brasil nem se fala, e grandes confrontos contra o Grêmio, o Cruzeiro sempre levou a melhor. Ainda mais dentro de casa, como foi na Libertadores de 97, e a torcida, Diogo, como você disse, veio para apoiar, velho. Aqui, a Máfia Azul representa mais de 9 milhões de cruzeirenses espalhados pelo mundo. Esse é o sentimento do torcedor que não pode vir, que está em casa, que está no exterior, vendo pela internet, velho, vendo pela televisão. Essa torcida é maravilhosa, velho, a torcida mais linda do mundo. E tamo junto, Diogo, Cruzeiro Esportes, é nóis. É nóis, tamo junto. Pega a palavra do Luan aqui também, representando a Pavilhão também, participando desse movimento de apoio ao Cruzeiro. E é isso, né, bicho? Hoje a gente veio passar aqui uma mensagem que a torcida tá junta e que acredita no Cruzeiro, no peso da sua camisa. Tamo junto. A torcida veio pra apoiar. Quando foi pra criticar, a gente tava aqui criticando. Agora é momento de apoio. Hoje nós estamos vindo nessa força. Amanhã a gente vamos buscar o time aqui na porta e no estádio. Quem for pro estádio amanhã, tem nada de tirar foto, ficar mexendo no WhatsApp. Não, amanhã é cantar os 90 minutos. Tamo junto, porra! Vai sair um jogador aí fora aí, velho. Vou pedir respeito da galera aí, entendeu? Escuta aí. Vou pedir respeito da galera, nada de ansiedade em cima dos caras aí. Vai sair pra tocar uma palavra com os caras. Não vou falar com isso aqui. Não existe nada de foto aqui não, mano. Ninguém vem aqui pra tirar foto não, tá ligado? Nós vem pra apoiar a parada, mano. Olha que o jogador sai aqui, nós não quer foto não, mano. Nós vamos tocar as palavras com os caras aqui na humildade e os caras vão voltar pro treino, beleza? Beleza? É na humildade. Já deu a ideia, tá bom? Amanhã é que vão representar mais de 9 milhões de cruzeirenses, entendeu, galera? Amanhã, galera, amanhã é sangue no olho, é raça. Eles vão julgar, nós vamos cantar na arquibancada. É nós que vamos levar esse time à vitória. Depende, é da torcida que tá aqui hoje, velho. Nós vamos cantar os 90 minutos, velho, e vai sair gol, velho. Esse jogador vai honrar essa torcida. Essa torcida tá aqui presente hoje, valeu, galera. Vou cantar o nome de cada um que tá aqui, velho. Henrique Guerreiro!
força extra pra amanhã, Robinho, esse apoio da torcida? É importante, feliz. É... Primeira vez desde que eu tô aqui, né, que a torcida vem comparecer aqui. Fico feliz e pode ter certeza que amanhã a gente vai dar o sangue e nós vamos classificar. Não tenha dúvida disso. Incentivo da forma que vocês estão aqui hoje, rapaziada. Amanhã pode ter certeza que nós vamos fazer o nosso melhor para sair com essa classificação. A gente tá junto aí nessa luta para vencer. E nós vamos fazer o nosso, deixar tudo nosso lá, rapaziada. Deixar tudo. Valeu. Rapaziada, missão dada, missão cumprida. Hoje a missão era vir apoiar, mostrar pro Cruzeiro que a sua torcida está junto, está fechada com o Cruzeirão. Mensagem foi repassada aos jogadores que, com muita atenção aqui, receberam os torcedores que vieram passar essa mensagem de apoio. E amanhã é guerra. Cruzeiro e Grêmio valendo vaga na final. Apoio do torcedor não vai faltar. E a Cruzeiro Esportes sempre presente com você, aonde tem Cruzeirão cabuloso. Cruzeiro Esportes, a imprensa parcial azul e branca.